Pedidos de recuperação judicial de produtores rurais crescem mais de 500% em um ano. De acordo, então, com o levantamento da Serasa Experian, no primeiro trimestre deste ano, 2024, foram feitas 106 requisições desse processo que é legal. Sobre o aumento e como recuperar a estabilidade, eu converso agora com Luiz Alberto de Paiva, economista e especialista em reestruturação financeira de empresas e membro do Instituto Brasileiro de Executivos de Finanças. Muito bem-vindo. Boa noite. Obrigado, Simone. Luiz, então, vamos lá, não é? 500% em um ano, segundo os dados aí, com 106 requisições. 53 pedidos, então, só no Mato Grosso. É um número, eu te pergunto, que preocupa ou está dentro aí do previsto, né, desse processo que é legal? A base ainda é muito pequena, porque nós passamos por 6 anos de resultados dentro do setor agrícola bons, né? E agora nós tivemos problemas de sazonalidade no setor, quebra de produtividade, conjugada com aumento dos juros, né? Na verdade, hoje, vendo a necessidade de pagamento de suas dívidas, o agricultor ele percebe que o produto produzido não é suficiente para pagamento dos seus compromissos junto a instituições financeiras. Algumas medidas já foram tomadas, como reperfilamento de dívida, que não tem sido suficiente, e aí resta a possibilidade, como única alternativa, impetrar com pedidos de recuperação judicial para preservação da atividade econômica do negócio. Colocou aí sazonalidade e também juros, né, dificultando aí nesse processo todo. Agora, vamos colocar então o significado, né, desse pedido judicial, né, para evitar, não significa falência de imediato, né, é um pedido para evitá-la, não é? Não, o pedido de recuperação, ele tem por ordem o seguinte: você cessa todo o seu fluxo de pagamentos enquanto você desenvolve um plano de recuperação econômica que você vai submeter aos credores, e os credores, dentro de um processo de negociação, vão fazer os ajustes necessários e deliberar favoravelmente ou negativamente para a aprovação desse plano. Mas quando você parte por esse caminho, você repossibilita a sua condição de pagamento num fluxo extremamente avantajado, com possibilidades de deságio sobre a dívida, com carências adequadas, com taxas de juros e correção de dívidas muito mais adequadas, e prazos de pagamento que supostamente vão acima de 10, 15, 20 anos. Tá certo, é um prazo a mais que se tem para fazer esse acordo, né? Como você falou, os credores. Enfim, mas em relação a quanto tempo fica, então, nesse prazo na justiça, quando ele aciona aí, esse recurso? Quando a empresa faz o pleito de pedido de recuperação judicial, ele é submetido ao juiz da comarca, que existe a possibilidade de delegar uma peritagem para investigar se de fato a empresa está operando ou ela está fechada, mas isso leva aproximadamente 15, 20 dias, e aí nós temos o deferimento do pedido de recuperação judicial. A partir do deferimento, todas as execuções são suspensas, então a empresa obtém o que é chamado de stay period, que é uma suspensão a todas as execuções por um prazo de até 180 dias, prorrogáveis por mais 180 dias. Então, você tem pelo menos um ano de suspensão a qualquer movimento de execuções para que você consiga organizar as suas finanças. Considerável, não é? Agora, Luiz, pequenos proprietários, segundo, né, o levantamento aí da Serasa Experian, pequenos produtores foram os que menos, então, demandaram, né, pelo recurso. Arrendatário, né, de terra, aquele que não é o dono, mas está arrendando ali o local, a propriedade, e grupos econômicos ou familiares relacionados ao setor registraram, então, essa maior quantidade desses pedidos. De 39, né, requisições, e o proprietário de médio porte aí também com 22 solicitações. Quando a gente pega o arrendatário aí,
ele seria o mais vulnerável nesse processo todo? Porque a gente está vendo que ele não é o dono ali, mas ele tem, não sei, eu estou dizendo aqui, tentando, ele teria mais essa vulnerabilidade aí em relação a atender, quando a gente fala de juros, sazonalidade, tem que pagar ainda um pouco pela o que arrendou ali. Eu queria que você fizesse uma análise para a gente. O setor agrícola, ele tem como característica, ele é formado por grandes pecuaristas e grandes agricultores, mas gente que faz captação internacional, são empresas e pessoas financeiramente muito saudáveis, que normalmente nem demandam de crédito, né? Como esse setor vem se posicionando positivamente já nos últimos anos, acabou dando espaço para pessoas que também não eram do setor. Então, pessoas de outras profissões, de outras áreas, que acabaram arrendando terra e fizeram disso o seu negócio. São agricultores, são proprietários rurais, são arrendatários de terra, são grupos familiares, que não têm essa mesma característica das indústrias que orbitam esse mercado. Então, esse novo entrante desse mercado entrou muito, muito alavancado em dívidas, e esse é o grande problema. Normalmente você tem uma característica, são pessoas que entram sem planejamento, não conseguem trabalhar adequadamente o seu custo, são muito vulneráveis às intempéries e são muito alavancados em instituições financeiras. E a rentabilidade, quando acontece um movimento desse e a rentabilidade do produto fica inferior ao que você tem de custo de carregamento dessa dívida, não há outra alternativa, né? Então, eles começam a perder os bens, eles perdem, e muitas vezes nem bens têm, né? No caso dos arrendatários, eles não têm isso. Então, ficam sem alternativa. Então, ele é um movimento que está acontecendo com pequenos e médios agricultores e pecuaristas, mas ele não chega a representar de maneira alguma algum risco de abastecimento no país. Para eles, então, depois desse grupo, não descuidar, então, desse planejamento financeiro. Exato. Tá certo, Luiz Alberto de Paiva. Muito obrigada por essa conversa aqui hoje com a gente, viu? E até uma próxima oportunidade. Ok, muito obrigado. Boa noite, Luiz. Até a próxima.